Filho te chama, oi eu que ando me sanama, oi eu que ando me sanama, o sabor filho te chama, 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 desde pequenininho, quando já começava antes de andar, né? Porque a nosso, nosso o nossos pais ia com a gente pro córgo, já colocava a gente dentro da água, eles, né, protegendo para a gente já ir sabendo Mexendo o pé. movimentar dentro da água. A gente que mora aqui, a gente se vê que o passarinho também toma banho, né? Eu falo porque eu vejo que eles tomam banho. Eles vêm, levam barro da beira do rio para fazer suas casas. Igual o Joãozinho de Barro, ele faz casa dele através da água. Porque se não tiver, como que o Joãozinho também vai fazer a casinha dele, né? Porque nós sabemos que a água é a nossa vida, a nossa energia, é a nossa existência. É o mato mesmo, sente sede. Passarinho, sente sede. A pedra, ela tem árvore que mora em cima, igual o lodo. O lodo, ele vem e mora em cima. E se não tem água, como que essa pedra vai ter um ser vivente aí? Não tem. Existe que teve um padre que foi encantado, né? Porque esse lugar tinha muitos peixes e o pessoal ia lá para pescar. Aí o que ia despercebido, a água vinha e levava para o fundo e não voltava mais. Aí foi indo até que um padre resolveu, eu vou lá abençoar aqui essa lagoa para ele calmar, para não continuar consumindo com o povo. Aí ele foi, infelizmente o encantador lá encantou também o padre, né? Nós somos feitos de água. Nosso corpo é feito de água. Por que que nós não damos valor na água? E se ela mora dentro de nós também, a água? A água, nosso corpo é mais feito de água. Por que que nós não damos valor? Nós estamos matando nós mesmos. A gente cuida do nosso corpo, né? Assim a gente tem que cuidar da natureza. Nós temos que cuidar do rio, da água. Porque não sendo demarcado, não tem como nós cuidar da água do nosso córgo. Porque não podemos ficar andando, até porque o fazendeiro proíbe a gente ficar andando na beira do córgo, olhando, vendo como que tá, porque a gente tem que cuidar. Então nós precisamos do nosso território demarcado para poder cuidar. Parece que o chiquitano não era gente, porque ou era boliviano, ou era índio, ou era quem, né? Ou era brasileiro, como que ia ser? Então aí a gente ficava perdido. Hoje não, hoje eu luto assim, não, eu sou índia chiquitana, tenho orgulho de ser o que eu sou hoje, né? Lambari, Vou falar, durão e outros peixinhos Micurimba, né? E piava, né? E traíra. bagre, cará, bagre, traíra, lambari, piava. Esses peixes, lambari, né? E bagre, mais esses peixes, né? Que nós chamamos de anguila.
piau, tubira. Hoje eu vejo assim que nós tivemos um tempo que nós tivemos que não deixar as crianças ir no rio. Por que que nós, assim, nós paramos um pouco de ir no rio? Porque ele estava secando e aí estava acumulando muito lixo, né? Porque também não tinha água encanada. E aí nós, foi orientação da comunidade, da liderança, do cacique, do pajé, nós ficar um tempo. Acho que nós ficamos uns dois ou um ano, não sei, não me lembro muito bem. Nós não íamos tomar banho no rio. Então nós afastemos do rio, por quê? Porque nós precisávamos também de deixar o rio se fortalecer. Porque aí o jacaré, né? Nós paramos de pescar. Teve uma época que nós não comíamos mais peixe nenhum desse rio aqui. Tudo que era comprado da cidade. Porque não tinha. O que tinha, tinha que ficar para poder ele fortalecer. Porque papai falava assim, que a água ele precisava do lambari, ele precisava do peixe, do jacaré, da lontra, de todos os animais. Ele tinha que voltar para a beira do rio para poder ele fortalecer, para ele fazer semear as, como chama, as sementes. Igual, por exemplo, do buriti. Não tinha mais buriti para cá. Os buriti tinham subido, porque as sementes não descia, não tinha enchente. Porque a enchente ele faz parte do rio, porque ele traz as sementes que fortalece a beira do rio. Por exemplo, igual nós temos o colar, que nós temos, ó, eu nem tô com o colar tradicional nosso, que é uma semente preta, né? Com vermelho, ele é coletado da beira do rio. Não tinha por quê? Porque a água ele não trazia, né? E a seca foi muito forte, então não nasceu. Então o que tinha que ficar no rio. E a semente do buriti também ficou para lá. Porque se não tivesse dono, não existia água. Onde tenha o dono, tem a água. Né? Por exemplo, se tem um corvo por aí, né, que chega o tempo, seca. Aí, mas tem um lugar, as poças, que a gente fala poça, aí tem a água que permanece, a água bastante nessas poças, é porque está o dono da água. Então a água fica permanecendo sempre. É uma poça funda, assim, esse aí não seca, é porque o dono mora ali, né? Então esse que é o dono da água, né? Vamos supor, é uma fera, né? Um sucuri, ou então o próprio jacaré. Esse também significa como o dono da água, porque são feras da água. Porque sem a água, eles não podem sem água. Tem que morar onde tem a água. É uma velhinha, né? É o dono do barro. Onde tem ela, que vão pegar a argila, né? Que é para fazer os potes, né? Panela, tem que chegar lá, conversar com o dono, né? Assim, nem que ele não está vendo ela, mas já conversa ali nesse lugar, né? Chama o nome dela, né? Aí pede para ela, né? Que está chegando ali, vai ocupar, vai pegar um pouco de material dali para fazer tal coisa, né? Fazer pote, fazer panela e tal. Então levava assim um presente lá para ela, diz que ela gosta muito de fumar. Eles faziam aquele charutão que esse tempo, enleiava na folha do fumo mesmo, tinha um charutão assim. Então levavam, assim, ela chegava lá, acendia, fumava um pouco e deixava o resto lá em cima num barranco, assim, dava um tirar o barranco. Diz que ela depois pegava esse aí, fumava. E ela... Eles ficam bravos e eles podem ir embora do lugar, e se eles ir embora, a água seca. Era um corvo muito rico, que sustentava as famílias. Muitos dos antepassados conseguiram ouvir o barulho desse dono encantado quando ele saiu do lugar, que ele saiu e foi embora.
passou uns dias, o corvo secou, né? Eles contam que eles falam que isso ocorreu devido ao desmatamento, à degradação da nascente, né? Quando a nascente foi sendo destruído, foi sendo acabado, ele foi, aconteceu isso. A mãe terra hoje em dia chora por causa que está sendo agredida. Agredida todo dia, é agredida todo dia, tá as máquinas assim, em cima dela, com tanta química também, né? A gente vê que as fontes, as minas, ele vai sofrendo por causa dos venenos também que cai dentro. Ele diz que ele ficou lá para não passar os peixes para cá, né? Para a gente. E nós que sofre por falta, né? Desses peixinhos, mistura para nós. A falta de acesso à água é uma das estratégias para aniquilar, né? É uma forma de etnocídio. Então, barrar o acesso à água é limitar a existência do povo xiquitano. Eles não têm isso como seu. Eles têm isso como se fosse parte deles, né, dos xiquitanos. Quando ele cerca algo, ele acha que ele é dono daquilo, né? Enquanto nós indígenas, a gente não pensa dessa maneira. A gente não pensa assim. A gente não tem um tom de proprietário da arte, né? Mas sim de cuidador da arte. Assim. Eu tenho dó de derrubar uma árvore. Eu não gosto que, às vezes, quando alguém fala assim, vou desmatar. Eu falo assim, meu Deus, se eu tivesse esse poder, não deixaria derrubar um nada, né? Porque elas são como a gente, tem vida, mas elas não sabem fugir do lugar, né? Igual a gente, né? Se alguém vem fazer um mal, a gente, vai embora, né? Ela não, ela fica ali. Quem tem amor, quem tem cuidado, não faz, mas quem não tem? Então a diferença da gente com esse... tem a diferença, porque nós somos seres humanos, nós pensamos. Através dos peixes a gente tem o azeite, né? A gente tem o azeite para fazer a cura dos olhos, tem para outras coisas assim que a gente sabe que o peixe também ele faz parte para curar várias coisas do nosso corpo também. Eu dou exemplo igual a gente que fica fraco de memória, a gente consome muito peixe, né? Ou a piranha, o caldo. Então, se a gente não tem um rio, como que a gente vai comer? Como que a gente vai ter esses peixes para ajudar, para fortalecer? Mas se matar esses bichinhos, também a água some.